Festa é bom, festa é ótimo, todo mundo precisa curtir. Agora, desde que respeite o espaço do outro. Me dá as imagens que chegaram agora aqui de São Paulo. A polícia de Minas pede ajuda aos policiais de São Paulo para conseguir prender dois integrantes de uma quadrilha que rouba caminhões. O bando tem tirado o sono de caminhoneiros que passam pelo Triângulo Mineiro. Aí está a prisão. José e Célio perceberam que o cerco estava se fechando. Qual estado que você rouba? E resolveram fugir aqui para São Paulo. Foram presos hoje no Campo Limpo, Zona Sul. Pra você ter uma ideia, os dois estavam num carro blindado, roubado há quase um mês. Solta o Ligeirinho do Povo. Solta o Ligeirinho da Notícia com a reportagem pro Brasil. Eles são o terror das rodovias. Você participa de roubo de quê, cara? Hein? Caminhão? Quantos caminhões você já roubou na sua vida? Cinco. Cinco caminhões, no mínimo? Qual estado que você rouba? Minas. Oi? Minas. Esta é a cena que a polícia tanto desejava. Criminosos extremamente perigosos presos, algemados e sendo levados para a delegacia. Pode descer ainda. Você também participa dessa quadrilha de roubo de caminhão, hein? Não. Não? Você conhece ele da onde? Hein? Você conhece ele da onde? Uberlândia? É. Estão falando o que aqui em São Paulo? Deu foragido da operação lá de Minas? É, dizem, né? Deu foragido lá de Minas para São Paulo para esconder aqui? Não, os criminosos fazem parte de uma grande quadrilha de roubo a caminhões e também de carga nas rodovias de Minas Gerais. Os veículos acabavam sendo levados para outros estados, mas o grupo também tinha contatos além das fronteiras. Muitos caminhões tinham como destino final outros países, como Paraguai, Bolívia e até mesmo a Colômbia. O esquema de lucrar com os caminhões e os crimes estavam dando tão certo que a quadrilha agia quase sempre na mesma região, nas rodovias próximas à cidade mineira de Uberlândia. Detém a vítima, deixa ela em cativeiro, teve vítimas que ficaram mais de 24 horas no cativeiro e depois levam esses caminhões para outros estados, até outros países. São tantos crimes que a polícia de Minas Gerais abriu uma caçada para prender os integrantes da quadrilha e pediu o apoio à Polícia Civil do Estado de São Paulo para capturar esses criminosos. As autoridades mineiras já monitoram há muito tempo essa quadrilha e tentam antecipar o próximo passo dos bandidos para evitar novos crimes. E durante as investigações, eles se depararam com uma informação valiosa: o paradeiro de dois desses criminosos, José e Célio. A informação é que, para fugir do radar da polícia mineira, eles decidiram se esconder em São Paulo, na capital paulista. Viver como moradores comuns, até com a família junto, como se nada estivesse acontecendo de diferente, como se não fossem procurados pela polícia. E eles não esperavam a visita que receberam hoje. A informação era mesmo quente. José Atani Vaz Monteiro, de 36 anos, e Célio José Alves, de 29, foram surpreendidos em uma casa no bairro Campo Limpo, Zona Sul de São Paulo. José estava na rua em frente à casa e tentou escapar da captura com este documento falso. Se apresentou aos policiais com o nome de Jefferson. Sendo assim, através desse documento falso, já foi verificado que ele estaria mentindo. Ato contínuo, entramos na residência e encontramos o outro indivíduo, o Célio, que também é procurado pela justiça. Célio estava no interior da residência, onde os agentes do GOI encontraram esta pistola 7.65. Durante o período escondidos, os bandidos estavam acompanhados das namoradas, que trouxeram de Minas. Tudo para manter o disfarce na vizinhança. De assaltantes ousados a casais comuns. Na casa onde os bandidos se escondiam, a polícia encontrou este carro automático, potente e blindado.
Um modelo bastante utilizado pelas quadrilhas nesse tipo de ataque a caminhões nas rodovias. E levando dentro sempre armamento pesado, com grande poder de fogo. Os policiais logo descobriram que o veículo também era clonado. O carro foi roubado durante um outro crime na capital paulista. O veículo pertence a este dono de uma oficina mecânica e foi levado durante um roubo à residência ocorrido há cerca de 20 dias. Essas imagens mostram o carro e motos da quadrilha momentos antes do crime. Quatro bandidos invadiram a casa dele e levaram tudo o que puderam. Era mais ou menos umas 15 para as 11. Meu filho estava saindo para a rua. Quando ele chegou mais ou menos na metade da rua, eles abordaram ele e voltaram para dentro de casa. Entraram com a gente, estava todo mundo, família dentro de casa. Mandaram a gente se deitar na cozinha e começaram a retirar as coisas e levar para dentro do carro. Todos que estavam na casa foram rendidos, inclusive uma senhora de 75 anos. Ameaçaram atirar? Ameaçaram atirar. Até engatilharam o revólver na cabeça dele, assim, e depois eles ficaram mais sossegados, que a gente ficou tudo quieto, de cabeça baixa na cozinha. Aí eles levaram todas as coisas embora. Eles ficavam se comunicando pelo celular, talvez com comparsas? Também se comunicando. Uma pessoa que estava lá fora falava que estava tudo bem na rua, podia fazer as coisas certinhas, que não tinha nada de errado. O prejuízo com aparelhos eletrônicos, roupas, dinheiro e o carro levado pelos assaltantes chegou a quase 70 mil reais. Levaram meu carro, todas as televisões que eu tinha, guarda-roupa, roupa, chinelo, tênis, tudo que eu tinha eles levaram. Depois do crime, o carro logo parou nas mãos dos novos moradores de São Paulo. Também foi encontrado um veículo na garagem deles. Um veículo é produto de roubo, que é uma Sportage, que até o veículo é blindado. O que eles fizeram? Roubaram esse veículo, recepcionaram. Um deles falou que pagou o valor de R$ 2.000 pelo valor desse veículo, que é um veículo blindado que foi subtraído num roubo de residência. Esse veículo está com as placas trocadas. Então ele passa despercebido numa abordagem policial, pelos radares. O dono ficou assustado ao saber que o veículo estava em poder de bandidos tão perigosos e procurados. Hoje mesmo eu estava até pensando e falando com um funcionário meu, de repente ligou o cara da delegacia que tinha achado meu carro. Fico até feliz por ele ter sido achado, né? Sem danos. E quando soube, quem estava ocupando o carro? Outros bandidos. Então, eu cheguei aqui para fazer a averiguação, não eram os bandidos que tinham roubado a casa, é outros bandidos, não tem nada a ver. A gente não tem nem como nem te expressar esse negócio, porque são tudo um bando, né? Cada um vai passando para um. A gente não sabe nem quem é quem mais. Com a informação que chegou para vocês, que eles teriam comprado esse carro de outros criminosos? Eles compraram o carro por R$ 2.000 de outros criminosos, eu acho que eles iam levar embora, né? Até as pessoas acham que é o ladrão de fora daqui, não sei nem de onde que eles são. Assusta saber que uma quadrilha tão grande, tão perigosa, estava circulando com o seu carro. Assusta, né? A dupla de criminosos agora será levada para Minas Gerais para pagar por pelo menos 3 roubos. Eles já foram reconhecidos e são investigados em outros 7 assaltos.